Chapecó recebe até amanhã um seminário que trata sobre desafios da segurança pública. O evento reúne profissionais de todo o estado. Marcão já está no ar e conta pra gente. Bom dia, bem-vindo. Oi, Eduardo, bom dia para você e a todos que acompanham o Balanço Geral, evento que começou na manhã de hoje, está no intervalo agora, mas as atividades serão retomadas hoje à tarde. Evento promovido pelo Tribunal de Contas de Santa Catarina em parceria com a Secretaria de Estado de Segurança Pública. Ao meu lado, o secretário-coronel Flávio Graf, para a gente falar para a audiência da NDTV. Coronel, a importância deste seminário e o que foi possível debater até o momento. Bom dia. Bom dia a todos que nos recepcionem. Muito obrigado por nos assistir através da NDTV, nos recepcionando exatamente na sua casa, no seu local de trabalho, nos seus lares, restaurantes, enfim. O Tribunal de Contas do Estado, em parceria com o governo de Santa Catarina, através da Secretaria de Segurança Pública e o apoio do Ministério Público, está promovendo, então, aqui em Chapecó, um seminário para nós exatamente debatermos os desafios da segurança pública na sociedade contemporânea. E isso vem exatamente ao encontro da questão de que Santa Catarina lidera os números como o estado mais seguro do país. Só que nós sabemos das particularidades existentes no nosso estado e não podemos estar acomodados com esta situação. Então, estamos promovendo essa conversa, esse seminário, exatamente para discutir inúmeros temas no sentido de aprimorar cada vez mais o trabalho das nossas melhores forças de segurança do país, que são exatamente a Polícia Militar, a Polícia Civil, a Polícia Científica e o Corpo de Bombeiros Militar, e representam, através das suas ações de modo integrado, como é a orientação sempre do governador Jorginho Melo, as operações, as ações, seja de ostensividade ou de prevenção ou de investigativas, enfim, cada qual na sua área, para levar a melhor condição de vida à sociedade catarinense e àqueles que visitam esse nosso belo estado. Após esse intervalo, agora, durante a tarde, as atividades serão retomadas. E qual a programação para hoje à tarde, coronel? Retomaremos agora, já no início da tarde, conversaremos sobre segurança nas escolas, a violência contra a mulher, os desafios da segurança pública, inclusive as repercussões em âmbito municipal. Temos inúmeros agentes aqui, não só do estado, como também dos municípios e, inclusive, de outros estados do país, que vieram trazer a sua expertise, a sua experiência, para que nós possamos efetivamente estar aprimorando cada dia o nosso sistema de segurança pública em Santa Catarina. Agradeço, portanto, coronel Flávio Graf, secretário de Segurança do Estado de Santa Catarina, participando ao vivo do Balanço Geral, trazendo informações sobre o seminário, que agora está no intervalo, mas será retomado hoje à tarde e segue até amanhã em Chapecó. Eduardo.